Salve, salve, queridos amigos do canal Hoops, tudo bem com vocês? Bom, para variar, tô aqui, ó, novamente, a casa do monociclista brasileiro, como eu venho falando para vocês. E hoje eu pedi para eles separarem para mim esses caras aqui, ó, essas máquinas incríveis, que são os monociclos que eles têm disponíveis hoje para comercialização com amortecedores. Então, do meu lado direito, eu tenho V13 ali, o primeiro, que é o top de linha hoje da Emotion. Na sequência, V11, meu queridinho. E a gente vai ter aí alguns lançamentos também com amortecedor da Emotion, mas isso eu vou falar lá no final. Do lado esquerdo, então, eu tenho ali, começando a fila da Kingston, o S22, partindo ali para o S19, lançamento que chegou agora, super recente, máquina incrível, muito legal mesmo. E S18 foi lançado ali mais ou menos junto com o meu V11 e são bem compatíveis de um certo ponto de vista, e de outro ponto de vista, máquinas que fazem entregas muito diferentes. Então, se você quer um monociclo, quer com amortecedor e tá na dúvida dentre essas opções qual que é a melhor para você, acompanha o vídeo aí e vamos lá. Bom, vamos lá, dando sequência então no meu roteiro. Eu queria fazer uma pausa e falar, não falei que é casa do monociclista? Tô aqui, ó, encontrando mais um que tá entrando pro time, feliz da vida aqui, ó lá. Já foi, agora já é mais um? Já, mais um e eu vou, ó, aqui o meu, tô pensando. Aí, ó, tá vendo? Mais um monociclista chegando pra família. Dessa vez ele tá começando sem amortecedor ainda. Eu acabei de mostrar pra ele o vídeo do S19. Tá na loja, tá com tempo de mudar. Mas vamos começar então falando sobre os modelos maiores. Então eu queria destacar agora uma comparação direta ali. Vamos falar de V13 e de S22. Começa porque são os dois maiores aros de roda. A gente tem ali no V13 um aro 22 e no S22 um aro 20. Também são os que têm maior capacidade de bateria, ou seja, mais autonomia e velocidade. Vê um pouquinho mais sobre eles agora. Repara agora nesse momento que é bem importante. Legal, o que aconteceu foi, olhei a velocidade máxima que eu consegui atingir com o V13 e eu posso acelerar o vídeo até esse ponto. Bom, aqui está marcando que a gente chegou a 69 km/h. Acho que dava para ir mais, só que eu vou te dizer, eu estou com um pouco de receio, porque eu não estou acostumado a usar equipamento de segurança, mas acho que nessa velocidade tem que usar, né, tipo joelheira. E esses power pads aqui, que é outra coisa que eu não estou acostumado, eles estão muito para frente. Então eles estão me incomodando um pouco na hora de acelerar e frear, e isso perde um pouco da segurança. Principalmente porque eu estou tendo que andar com as pernas mais abertas. E nessa velocidade, é bom você ter um pouco da aderência do monociclo com as pernas. Então, vou tentar mais umas duas passadas, vamos ver até onde a gente chega. Mas por enquanto aqui, ó, 69 km/h. Tá, agora eu vou dar um spoiler e vou dizer pra vocês de que eu dei mais uma, duas voltas e não passei dos 69 km/h por medo. Mas vamos falar agora de amortecedor, que é o assunto do vídeo. Eu queria falar sobre os amortecedores. O V13, ele tem dois sistemas de amortecimento. Então, os amortecedores que são muito parecidos com os amortecedores do V11, por exemplo, que você solta aqui a parte de baixo da tampinha e ajusta a pressão dele, e ele tem os chamados dampers. Eu vou te dizer que das duas vezes que eu peguei ele, eu até tentei fazer regulagem ali dos dampers, não mudou muito para mim no uso do dia a dia, mas a regulagem de pressão aqui embaixo fez muita diferença. Eu peguei ele agora na Electrics, ele estava ali próximo dos 200 libras de pressão nas câmaras e para mim estava realmente muito duro. Então fui baixando ali, comecei em 125, fui subindo, terminei em torno de 150, 160 libras de pressão e dessa forma eu consegui ter bastante conforto na minha pilotagem e também segurança, porque não adianta você deixar ele muito molão ou muito duro, muito responsivo, porque essas duas situações em alta velocidade podem te trazer problema. Agora, quer saber o que me chamou mesmo muito, muito, muito atenção? É o sistema de ajuste
com relação à aceleração, né, controle de aceleração e controle de frenagem. Eu já tinha testado monociclos que tem esse tipo de recurso, mas aqui no V13 ele fica muito efetivo, talvez por conta do tamanho do aro de roda ou talvez por conta da potência do motor. Quando você inclina e aperta um pouquinho para acelerar, se você escolheu que ele dê assistência na aceleração, ele automaticamente já dá uma inclinadinha no monociclo para frente e te ajuda a acelerar. E a mesma coisa acontece para a frenagem. Então, se você começa a dar já uma jogada para trás, ele automaticamente já inclina os pedais para trás e te ajuda bastante a frear. Tem uma outra coisa também bem legal da frenagem. Então, o lance da frenagem você consegue ajustar lá, como eu tava falando, mas também tem esse recursinho dessa alça dianteira aqui. Não dá o tal do Hubble e você consegue parar com bastante rapidez. Como ficam, então, as minhas primeiras impressões sobre o V13? Eu vou te dizer, cara, depende de uma adaptação, não tenho dúvidas, mas assim como todos os monociclos que eu já usei. Eu comecei lá com um bem pequenininho, aro 14, passei para o 16, passei para o 18 e aqui é um 22. Mas o destaque que eu quero dar é para o tipo de refinamento, tanto nos detalhes do monociclo, ele é mais fininho e super bem acabado, tanto na alça aqui de frenagem, né, e também de proteção, como na alça de transporte. Bom, e para finalizar sobre o amortecedor do V13, o que eu tenho a dizer é o seguinte: é um amortecedor muito eficaz para o tipo de máquina que ele é, que tem bastante corpo, é um monociclo de quase 50 quilos e que dessa forma, então, ele necessita de um amortecedor eficaz para conseguir te levar a essas velocidades com segurança. Mas o amortecedor dele claramente não é para grandes aventuras de descidas de escadas ou coisas do tipo. Agora vamos para o próximo capítulo e vamos falar de S22. Let's go. Yeah. S22, então, o grandalhão da Kingston, o aro 20 com um amortecedor parrudo com boa velocidade máxima. Vamos agora falar um pouquinho sobre a parte de amortecedores dele diretamente, porque eu acho que esse é realmente o destaque desse monociclo. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. E para falar um pouquinho mais sobre a questão estrutural desse monociclo, ele usa a roda de aro 20 com pneu a ar de 3 polegadas, ele tem suspensão pneumática de 130 mm e essa com molas e amortecedor. O amortecedor então tem também a regulagem de compressão e de rebote. Isso tudo faz com que ele tenha 35 kg de peso e que ele seja capaz de carregar carga máxima de em torno de 120 kg. Dar minhas conclusões. A gente está falando de um monociclo aro 20, né, galera? Vou te falar, ele realmente faz muita diferença quando você anda no aro 20. Para quem sabe, eu ando no aro 18 e eu vou te dizer que eu não imaginava que faria tanta diferença como realmente faz, assim como faz em carro, assim como faz em moto, em bicicleta. Nos monociclos, o tamanho do aro para você superar ali percalços, né, descer uma escada, um buraco, coisas que eu gosto de fazer, e mostrei para vocês que
dá para fazer no vídeo. Além disso, o que acontece? Aqui a Kingston já está na segunda geração de amortecedores, né? Então, de sistema de amortecimento para monociclo. Então, você imagina que eles já evoluíram da primeira versão, que era o S18. Então, tem mais uma coisa que é legal, que é o curso desse amortecedor é muito bom e o lance do ajuste dele, você fazer o ajuste fino, também é outra coisa muito legal. Agora, 3.300 watts, 70 km por hora, vou dizer para você que eu nem tive coragem de chegar até lá, eu cheguei ali próximo dos 65 km por hora, porque eu não estou acostumado também. Então são várias adaptações, o tamanho do aro de roda, o amortecedor diferente, a velocidade mais alta, e eu fiquei só 2 dias com esse monociclo. Então, de verdade, o que eu queria dizer para vocês para encerrar é que, cara, é uma máquina fantástica, fantástica mesmo. Para quem quer ser um expedicionário e sair aí dando rolê pelo mundo, ele vai te ajudar bastante e ajudaria demais também para quem quiser fazer, usar ele como transporte no dia a dia, porque na cidade você encontra muitas dessas situações que eu mostrei aqui para vocês, do tipo calçada, escada, buracos, valetas e coisas do tipo. Então vale a pena mesmo você considerar um S22 para conseguir superar tudo isso com mais conforto, com mais segurança e velocidade, beleza? Legal, comparação número 1 feita. Agora vamos voltar lá para a loja da Electrics e ver qual a próxima comparação que a gente vai colocar em pauta. Bom, agora então eu vou chamar para a turma 3 dessa vez para fazer uma comparação direta, que são S18, V11, que são monociclos mais ou menos da mesma época, e S19, que é o lançamento. Aí você vai falar, mas por quê? Porque ambos são aro 18 e dessa forma fica um pouco mais fácil da gente ir entendendo as diferenças entre os monociclos. Vamos rodar um pouquinho sobre eles e eu já volto. E o primeiro dessa lista de 3 vai ser o S18, o monociclo que eu demorei mais para gravar e que eu me surpreendi muito positivamente com o que ele entrega com relação aos seus amortecedores. Acompanha aí. Chegou a hora de eu falar desse cara aqui atrás, ó, do amortecedor do S18 e também desse sistema de amortecimento, que é um pouco diferente. Ele leva uma estrutura que é em X, né, conhecida como estrutura em X, muito reforçada, e que ela tem um sistema meio que de guilhotina, que dessa forma faz com que o sistema de amortecimento tenha 100 mm de curso, sendo que o amortecedor entrega em torno de 57 mm de curso. Então, toda essa forma que eles desenvolveram do amortecedor acoplado a essa estrutura faz com que ele tenha um amortecedor bem efetivo e que até tenha um curso de amortecimento maior. Agora, o que é legal também é que esse tipo de amortecedor, ele é bem parecido com o que você vê aí nas bikes de MTB, e ele é super ajustável. Você tem como ajustar aqui com bombinha de ajuste de pressão a câmara inferior através desse pino, a câmara superior através do outro pino aqui da parte de cima. Você tem como habilitar e desabilitar o amortecedor através dessa chavinha aqui. Agora, tem também na parte superior como você ajustar com uma rodaninha que fica aqui. Não dá para eu filmar, infelizmente, porque é um detalhe muito interno, mas com o dedo você chega facilmente e consegue ajustar o retorno do amortecedor. Então, uma coisa que funcionou muito para mim foi ficar testando mesmo pressão superior, pressão inferior e quantas voltas nessa rodaninha eu dava para chegar num sistema mais funcional para o tipo de uso que eu queria, que era o extremo. Então, você que está acompanhando o vídeo aí está vendo que eu, vamos dizer, não perdoei, não tive dó realmente do sistema de amortecimento do S18, porque a proposta dele é ser parrudo. Ele faz sim a leitura de terreno de uma rua com paralelepípedo, por exemplo, evitando que você tome um tranco grande, que você vá dessa forma perder ali a aderência do pé nos pedais. No entanto, ele é muito para aqueles grandes desafios que você pode encontrar, como um degrau grande que você queira descer, um buraco um pouco maior que te surpreenda, uma valeta, e dessa forma ele consegue absorver o impacto com bastante, vamos dizer, consistência na absorção e te dando o retorno que você regulou. Então isso é muito legal com relação ao V11, por exemplo. O V11, ele não consegue
chegar a impactos tão duros, vamos dizer, tão grande, sem dar ou fim de curso, ou você ter que deixar o amortecedor muito duro, que talvez até force o equipamento, porque eu acredito que ele não seja para isso. O S18 leva esse design e essa forma estrutural de construir o amortecedor justamente para grandes impactos e atende muito bem no que diz respeito a isso. Já que eu citei o V11, eu vou esperar essa última descida de escada, porque vale a pena, olha o tamanho da escadaria, ó, que beleza. E agora então a gente vai ver um pouquinho mais sobre a minha joia, Emotion V11. Então agora, para dividir as experiências do meu V11, eu preferi pegar ali os takes dos meus primeiros momentos com um monociclo, com um amortecedor, numa escadaria. Dá uma olhada aí como que foi, relembrar é viver. Olha lá, eu falei que ele ia puxar, agora arrumei para a cabeça. Olha o que o cara quer fazer. Cara, você desce de frente com a cara virada pra baixo, mano. Por isso que eu uso capacete de bom. Caraca! Olha, confesso pra vocês que eu nunca fiz isso. Tô com medo, não é mentira. Mas ele tentou, tenho que tentar. Dá pra descer toda, mano. Eu ia falar, agora vamos triplicar, vamos lá de cima então. Agora a coisa mudou, agora a gente vai descer lá de cima. São três lances de escadaria. O primeiro já foi, rolou. Agora são três lances, será que vai rolar? Mas você vai direto? Você não vai tentar dar uma viradinha no meio das duas? Uma viradinha? É, tipo, só pra tentar ajustar o pé, se sair do lugar. Ah, só se eu ver necessidade, senão eu vou tentar ir reto. Quer um de cada vez? O bicho é doido, mano. Eu chamei o cara errado pra brincar. Ó, a real é a seguinte, mano. Não tenha medo de zoar o mono. Não, lógico. Se por acaso você achar que vai cair, deita o mono e ejeta, velho. Acontece que aqui tem bem mais degrau do que eu. Não, e outra, esses degraus aqui são mais curtos, mais curtinhos, aqueles ali são bem maiores. Aqui é mais fácil. Não, eu acho o contrário. Aqui você não chega a apoiar de um degrau pro outro, você. Vamos facilitar, vamos fazer aqui. Peraí, tio. Você encara. Olha, eu concordo com ele. Não, encaro nada, velho. Vamos facilitar a nossa vida. Vamos começar do meio. Do outro vai. Mas aqui, ó, tá vendo? O degrau aqui. Ó, galera, só pra entender a nossa dor de cabeça, é o seguinte, esses degraus aqui são muito mais curtos do que os degraus lá de baixo. Então, quando a gente desceu o primeiro, falamos, ah, tá fácil. Aí olhamos aqui os degraus, eles são um pouquinho mais cascudos, mas vamos, né? Vamos aí, vamos ver como é que é. Quem vai primeiro? Quer que eu vá? Eu vou. Vai lá, então. Quer que eu segure daqui? Ou claro que eu quero, peraí. Rodrigão Rupes no desafio da escada. Foi de boa, né? É mais um medo psicológico. Eu também acho que a pressão é maior, mais psicológica. Ah, moleque! E aí, a gente vai subir mais um ou a gente vai parar por aqui e sair no auge? Vamos sair no auge. Já sei, vamos deixar para o próximo episódio do canal Hulk. É isso aí. A gente já se arriscou, já advertiu vocês e a gente. Vamos fazer o passeio inteiro, né? Vamos fazer o passeio inteiro. É, vou isso deixar aí. Pro final isso aqui. Mas não acabou essa batalha, não. Pode puxar mais uma aí, quero ver. Bora lá. Rodrigão vai subir as escadas de mono. Não, brincadeira. Hoje só descida.
mandou bem. Falar do V11 é uma coisa que eu faço com muito prazer, porque é fácil falar bem. Também criticaria, lógico, as coisas que poderiam ser melhor. Quer ver? Vou dar um exemplo. O farol, eu gosto de andar com ele com o monociclo inclinado, com os pedais inclinados para baixo. E aí o que acontece? O farol aponta para baixo instantaneamente. Isso é uma coisa ruim, eles já estão ali prevendo melhorar. Eu não gosto disso também, sinto falta ali de ter uma caixa de som, é um fato. Mas eu vou te dizer que quem procura transporte de fato, num veículo como um monociclo, é V11, cara, não tem o que discutir. É o melhor que você tem para andar na cidade, porque ele te dá muita segurança, muita estabilidade. Não é só questão de velocidade. Aqui nesse vídeo, eu sim andei a 50, 55 várias vezes, mas o que eu destaco aqui não é nem velocidade. Tem monociclo hoje que chega a 70 km/h, quem sabe até mais. E eu vou te dizer que eu não sentiria a segurança de andar no monociclo a 70 km/h que não tivesse o sistema de amortecimento e controle de impacto e também do autoestabilizador funcionasse tão bem como é o caso aqui do meu V1. Legal, né? Dá para reparar que, embora sejam monociclos com aro 18, eles têm bastante diferença entre eles. E o louco é que, mesmo a gente tendo dentro da mesma família dois monociclos muito semelhantes, por exemplo, S18 e S19, os dois têm amortecedor, os dois são aro 18 e são Kingston. Mas, ainda assim, são monociclos muito diferentes um do outro. O S18 com uma pegada mais parruda do que do desempenho do amortecedor. O S19 também tem a pegada parruda, no entanto, tem aquela questão da leitura de terreno, que aí o V11 é um grande destaque, isso não tem o que falar. O V11 é uma máquina que não é para aqueles grandes saltos, para aqueles grandes pulos ou até enormes buracos, né, que você encontra pela rua, assim como o S18 é. No entanto, ele faz uma leitura de terreno muito boa, muito plana, para que você consiga ter um bom transitar pelas ruas de São Paulo, ou de onde você estiver. Mas o S19, ele consegue juntar essas duas coisas que ambos têm, e tem algumas coisinhas mais que o S19 tem também. Dá uma olhada aí. Então, sobre a parte de estrutura, agora a gente vai falar sobre amortecedor. Bom, vou começar dizendo, o sistema de amortecimento que o S19 usa aqui, ele é muito parecido com o do irmão mais novo, S18, ou até do irmão mais velho, S22. No entanto, esse daqui, para mim, muito bem ajustado no que diz respeito a dimensionamento e também as configurações que você encontra nele. Esse amortecedor, ele é a ar e ajustável, você consegue acertar as câmaras de ar inferior e superior conforme o seu uso, a sua necessidade. Ele tem 90 centímetros de curso, sendo 60 centímetros das câmaras de ar. O que é importante destacar? Que aqui no amortecedor também, você consegue fazer os ajustes, como eu falei, do ar, aqui da pressão de ar, aqui ó, na câmara superior e inferior, e você tem aqui esse ajuste, que é um ajuste, vamos dizer, que você faz durante o transitar, onde você consegue colocar ali três ajustes diferentes para o funcionamento da mesma pressão que você já ajustou anteriormente. Então, seria como você usar aquele movimentinho retrátil do espelho retrovisor, algo do tipo, que você consegue ajustar, então, com essa chavinha para fazer aquele uso mais híbrido durante o seu percurso, sem ter que acertar de novo a pressão com a bomba. Agora, vou falar para vocês sobre esse amortecedor. Eu posso dar a ficha técnica que for, mas melhor do que falar de ficha técnica é mostrar para vocês. Eu saí para a rua, galera, atrás de escadas, e todas as escadas que eu encontrei, eu desci. Agora, como eu tinha descido escadas relativamente pequenas, eu tratei de ir para Vila Madalena buscar escadas maiores. Enfim, dá uma olhada aí como é que foi. We'll be right back.
não vou descer a milhão porque não é meu não, eu tô gravando, eu tenho um canal no YouTube, eu tava falando disso aqui. Essa aqui é da loja. Não desce não, amor. Tá doido, esse é meu trabalho, que nem eu falo pra você, não monta barraquinha não. Mas você vai se arriscar, você vai se arriscar. Lógico que não tem risco não. E é dessa forma, então, que eu vou falar pra vocês, mano. Olha o tamanho da escadaria que eu desci. Não existe mais escadaria que o S19 não seja capaz de superar. Isso é realmente muito foda. Desculpe o termo, mas vou te dizer. Realmente eu encontrei um equipamento agora que fez o meu V11 balançar. A gente já fala mais disso. Bom, vamos falar agora então sobre iluminação. Deixa eu virar ele até aqui, ó, para vocês verem. Esse monociclo tem aqui na parte dianteira, são 6 faróis. Deixa eu ligar ele aqui para você ver. Ó, peraí. Ó, 6 faróis com ajuste, tá vendo? Tanto ajuste de intensidade, que você consegue ajustar aqui, como também ajuste de inclinação. Então você consegue aqui ajustar qual é a inclinação que você quer dos faróis. Eu, inclusive, durante esse rolê que eu fiquei de S19, eu usei um conjunto de faróis de um lado, quer dizer, 3 LEDs apontados mais reto, mais direcionais lá para frente, e outro mais apontado para o chão. Dessa forma, você consegue ter bastante campo de visão, tanto próximo quanto distante, e isso é muito legal. E quanto à conectividade ainda, você tem como fazer o pareamento via Bluetooth das caixas de som do seu monociclo com o seu celular e ir reproduzindo as suas playlists enquanto você anda ou até quando você estiver parado. Mas, sério, eu vou destacar uma coisa para vocês. Eu nunca vi um equipamento portátil com um som tão bom que nem esse S19 tem. Eu vou te dizer que surpreende e até assusta. No momento em que você liga essa caixa de som para tocar, as pessoas ficam até pensando, cara, da onde está vindo esse som? É difícil acreditar que se trata do aparelho de som de um monociclo. Para terminar a informação sobre as caixas de som, ele tem 2 grandes alto-falantes de 20 watts de potência, mais 2 subwoofers de 15 watts. Dessa forma, 4 caixas de som que fazem um som de alta qualidade e de altíssimo volume. Agora então que eu já falei um pouquinho sobre cada um deles, eu queria chamar atenção para uma coisa que é bem importante, embora não fique tão claro nos meus vídeos. O sistema de amortecimento de V11, V13 e dos S, ou seja, sistema de amortecimento que a Emotion usa como prioritário e que a Kingston usa como prioritário, são muito diferentes, mas o que tem de lançamento aí por vir pode mudar um pouquinho esse cenário. A gente tem
tem a Emotion trazendo monociclos com um amortecedor parecido com os monociclos que a Kingston desenvolveu, ou seja, amortecedor mais parecido com os recursos da Kingston. Dá uma olhada aí qual que é a dele. Ver, né? Tem novidade vindo e vou te dizer, novidade com alteração no tipo de sistema de amortecimento da Emotion, mas seguindo ali um pouquinho a tendência do que a Kingston vinha fazendo. O que vale destacar também é que a Kingston, embora já tenha 3 modelos lançados com amortecedor, vai ter lançamento também S16. Dá uma olhada, esse preview do que vem por aí. Para terminar, então, a gente vai falar o seguinte: é aquela história, cada um tem sua particularidade. V13, velocidade, acabamento da Emotion, né? Velocidade máxima, muito alta, acabamento Emotion, uma enorme autonomia. S22, uma máquina super completa, que tem, dentre as grandes características dele, um grande aro de roda, um amortecedor bem parrudo. Aí a gente vai para S19. Para mim, de verdade, o único que chegou ali a me fazer pensar em trocar, o meu querido V11, que agora a gente vai falar dele, é máquina muito versátil, portátil e que você consegue andar por qualquer região da cidade fazendo uma boa leitura de terreno. S18, então, para aqueles mais aventureiros, eu diria que essa máquina é muito boa para você ter para transitar pela cidade. Não vão existir degraus ou até escadarias que você não consiga superar. Agora, vai de você, qual que é o seu escolhido para o seu dia a dia, e vou te dizer, com amortecedor, sem amortecedor? Eu vou fazer um próximo vídeo depois falando sobre monociclos de entrada, e é claramente o momento onde os que não têm amortecedor participarão do nosso roteiro. Até a próxima, obrigado mais uma vez por ter assistido, eu vou nessa e tchau!